Oi, Naná. Oi, Guilherme, tudo bem? Tudo bem, e você? Tudo bom. Que bom. Que bons ventos a trazem. Tem novidade. Ah, é? Consegui mais terreno. Vamos lá conhecer? Uai, vamos. Vamos pro terceiro? É, terceiro já. Acho que agora vai. Combinado, vamos ver, sim. Então tá bom, vou combinar com a Lelinha, porque tem que levar ela, você sabe, né? A última palavra é minha, né? Sim, senhora. E o André vai também? Vão chamar o André também. Eu vou ligar para os dois e a gente acerta a agenda, pode ser? Combinado, então eu te aguardo. Tá ótimo, obrigado, viu? Obrigada, viu? Tchau, um abraço pro João Paulo. Tchau. Tchau. Ai, amor, olha lá, ó, o André e a Naná já estão aí. Ah, já chegaram, né? Acho que é esse ótimo. Aqui. Ah, vamos lá, viagem. Esse terreno aqui? Tomara que dê certo. Vamos Será lá. Que é esse terreno aqui? Ah, eles estão aqui, né? Deve ser. Vamos lá. O cara é bom, hein? Naná, André! André, Naná! É bom, já tô vendo. É esse o terreno? É esse. Vamos ver, né? Vamos ver. Vamos. O preço é bom, né? O preço a gente depois negocia. Ah, meu Deus. Bom, aqui a gente tem duas questões, né? A gente precisa das informações da Naná. Sim. E aí a gente precisa saber do nosso arquiteto. A opinião, né, do André, né? Que já complicou a minha vida. Aqui, ó, ele tem 772 metros quadrados, esse terreno. Mas bem maior do que os outros, bem que nós maior. Vimos, então? 772. Já começou a casar as informações aí, hein, Guilherme? É? Aí eu acho que eu gostei mais. Mas no mesmo preço, né? Aí a gente vai tentar chegar, né? É uma luta. Meu Deus do céu. Mas... Me conta, Naná, como que tá a localização dele em relação ao condomínio, que você tem mais expertise nisso? Olha, a localização dele, não tenho o que falar. É sensacional. Ele, além de ficar num condomínio que é maravilhoso, desejo de Ribeirão inteiro, esse terreno fica bem no alto, ele tem uma frente bem grande e acaba que a gente consegue ganhar uma vista muito legal se a gente subir um pouco a casa aqui. Falou então... tudo. Falou quase tudo. Quase. Final de rua é interessante também, porque o movimento também, é com baixo, certeza, né? Exatamente. Bem a gente também tem os dois vizinhos já, né? Então já estabelecidos. Já estabelecidos. Você não vai ter obra depois, nem barulho de obra depois na sua casa. Só por enquanto. É. Que faz por parte, enquanto, né? É. Pelo que Junto eu tô vendo, o sol tá na posição que a Lelinha quer. É. Que eu quero! Eu acho que é mais você, Guilherme. Você é meu! Aquela é a vista do horizonte. Mas tudo que eu quero, eu tenho que falar que ela quer, entendeu? Tá certo. É, tudo sou eu. É, mas eu tô percebendo que o pessoal já tá empolgado aqui. Vocês tô gostaram? Sentindo que a energia tá ficando boa. A energia, essa coisa... A energia, a gente tem que falar dela, né? Vamos. Ela existe, não existe? Existe e muito. Nessa coisa do terreno? Com certeza. O ponto principal que eu acredito... É energia, porque a gente sempre vai eleger os 5 pontos. Primeiro ponto é o custo do lote em relação à obra. O segundo ponto é a insolação, né? Norte. O norte, onde o sol vai se pôr, onde ele vai nascer. O terceiro ponto, a topografia. Se a topografia é adequada para o nosso momento. O quarto ponto que nós vamos falar é da localização, se atende diante do condomínio, até do local da cidade. O quinto ponto é o entorno, se já existe obra, se não tem, se é terreno de muro. Mas o principal que constitui todos os 5 pontos é a energia. Então vamos lá. Vamos lá sentir a energia. Isso daí. André, você que tem que gostar, Naná, porque na verdade sem o ok dele nada acontece. Com certeza. Aí depois a gente tem que ter o ok dele. Da negociação, né? É, cada um com o seu ok. É, mas essa questão de gostar, tá? Eu vou gostar da parte técnica, tá? A Naná vai gostar da parte comercial e vocês vão gostar de onde vocês vão morar. Tem que brilhar os olhos de vocês, né? Da energia. É, vamos lá então, rapidamente. O que mais interessou aqui no momento aqui que eu visualizei é a questão, né, da vizinhança, que a gente tem um muro. Atrás eu notei que tem uma praça, parece, né, Guilherme? É um recuo do muro do condomínio. Quer dizer, a rua está afastada. Já tem uma afastada. Matinha constituída que eu acho já que dá para ter um link futuramente aí com o nosso quintal, a nossa vista mais
permeável ao horizonte e o principal, o sol da tarde se pondo, né? Aquela coisa romântica, gostei casal. Gostei do pão de sol, gostei. Ah, eu tinha certeza. Nós temos obras aqui, uma a ser construída, que a Naná falou muito bem, que depois a gente não vai ter mais obra. Uma casa constituída, bacana. Olha. É sim! É sim! É sim! É sim! Que coisa boa! Toda a tristeza que eu fiquei ao sair das primeiras visitas, hoje foi superada com a alegria deste terreno. Aqui o espaço é muito maior, o paisagismo que eu sonho e quero vai poder ser executado de maneira gloriosa, grandiosa. Agora o próximo desafio é com o Guilherme. Ele vai ter que se virar com a Naná, porque tem que ser aqui. Agora é comemorar. Naná, ainda eu preciso negociar esse terreno, ah, né, não. Guilherme? Que dureza agora vai ser. É, pois é. Depois que minha mulher gostou, aí a Naná vai dar o preço. Eu já entendi que eu vou ter que pagar mais caro. Bom, também tem uma área maior, né? Bom, a Lelinha gostou. E eu tô seduzido pelo pôr do sol que eu gosto, tô seduzido pela vista que eu vou ter aqui pelo fundo, então acho que eu tô perdido. Verdade, Guilherme, a gente fez o processo, tô perdido. Aí. Devia ter. Não importa, o que importa é a gente estar no lugar que a gente ama, que a gente quer. Aí. Ah, amor, vai dar certo. Eu não sei se eu vou ter que brigar com você ou com a Naná. Eu já sei com quem você vai brigar. Muito bem, vamos dar uma volta mais aqui para conhecer, vamos ver a topografia. Vamos lá. Quanto a topografia, André, você acha que é boa isso aqui? É boa, que a gente tem um volume de terra muito bom, a gente não vai precisar. É mais compensação, tirar um pouco, do que ter muita contenção. Isso é muito positivo. André, e aí a gente pode lançar ela um pouco mais, o mais alto possível, para a gente ganhar então essa vista do fundo. Seu desejo é uma ordem. Cada vez, a Naná, cada coisa dessa aí, a Naná vai... Vai anotando. Bom, André, após a Naná conseguir aí a negociação, que eu tenho certeza que você vai conseguir... Eu vou dar um jeito. Você vai dar um jeito. Aí qual é o próximo passo? Como é que acontece pra nossa casa acontecer? É. Naná, estourando a champanhe com o Guilherme nessa última negociação, nós temos que cumprir aí um roteiro que o próximo passo é o levantamento de necessidades do cliente. Esse é o famoso briefing? Sim, famoso briefing. Mas com vocês vai ser diferente. Eu vou pedir autorização para ir na casa de vocês. Conhecer um pouco da casa, da rotina e das intimidades. Estão dispostos a isso? Lógico. Vamos combinar o seguinte. Vou entrar em contato com vocês para agendar esse programa de necessidades. Vai ser na casa de vocês, é lógico. Ótimo, adorei. E eu vou jantar com a Naná. Antes de você. E eu vou preparar a champanhe, porque eu sei que vai dar tudo certo. Se Deus quiser. Bom, eu tô muito feliz que eu consegui encontrar um terreno que se encaixa na necessidade do Guilherme e da Lelinha. Mas agora vem o próximo passo, que pra mim ainda é mais difícil, que é a negociação entre o Guilherme e o proprietário do terreno. Então essa eu ainda vou ter que trabalhar. Mas eu tenho certeza que a gente vai conseguir uma negociação boa para realizar o sonho deles e começar o projeto no lugar que eles querem. Satisfeito. É essa a sensação que eu tenho hoje, de conseguir cumprir o primeiro passo dos nossos clientes. A escolha do terreno é fundamental para que o nosso trabalho seja compactuado com a necessidade, a vontade e o anseio dos clientes. Vamos para a próxima etapa. E aí? Difícil, hein? Tá difícil lá. Porque o negócio é o seguinte, nós não podemos deixar o proprietário perceber que a gente já escolheu o terreno, entendeu? Só que tem muita demanda, ele tá tendo outras procuras lá, tá subindo o preço, tá um problema. Eu dei meu limite lá pra Naná, agora ela vai ter que se virar lá com o proprietário. Eu falei pra ela, não avise pra ele, não deixe ele perceber que a gente já escolheu. Porque se ele percebe que a gente já escolheu aquele terreno, aí ele segura o preço, né? Vamos tentar. Eu deixei meu limite lá pra ela, tá? Tá na mão dela agora. Tem que contar com a competência da Fortes Guimarães e da Naná agora. Ou então que o João Paulo entre na jogada, vamos ver. Eu tenho que contar com a competência da Fortes Guimarães lá, vamos ver.
Ai, meu Deus. Tem que ser esse, porque você vê, nós já vimos outros. É, tem que ser. O André não aprovou e ele tá certo, porque realmente a gente viu que não poderíamos fazer o que queremos em outros terrenos. Ok, mas essa informação tem que ficar entre nós. Nós não podemos passar essa informação pro proprietário. Se ele percebe que a nossa escolha já é o terreno dele, a coisa vira contra nós. Deixa a Naná agora trabalhar. Eu já dei meu limite para ela. Não vou pagar mais do que o limite que eu dei. Não posso pagar mais do que vale o terreno. Não posso pagar. Não pagar mais do que vale, não. O problema é o preço, é isso? É, o problema é o preço. É, tem muita procura na região e os proprietários estão a cavaleiro. E aí, oi, Guilherme. Tudo bom? Tudo bem? Tudo bom. Senta aí, vamos lá. E aí, Naná? E como aí, fazemos? Agora a gente vai ter que negociar, né, Guilherme? Eu levantei tudo que tem naquele condomínio, tudo. Falei com todo mundo, com todos os proprietários, pra realmente mostrar todas as opções. Mas como você sabe, lá não tem muita coisa, né? É, e o assim, problema é quando você tem uma escolha, né? É. Aí a gente fica numa situação em que é. A gente não pode passar isso pro proprietário, porque senão ele sabe que a gente só tem o terreno dele. Exatamente. Mas eu também não posso pagar aquele preço todo. Não. E se a gente for para um meio termo, Guilherme, o que você acha? Você acha que é possível? O que você sentiu dele já até agora? Não tá fácil ali, não. Ele sabe dessa procura, ele sabe que não tem muita opção lá naquele condomínio, então ele tá um pouco irredutível. Mas eu acho que a gente tem que tentar um meio termo. E para fazer o melhor negócio possível. É, então vamos fazer isso, porque eu também não estou disposto a pagar mais do que isso. É. O próprio André nos instruiu de que sim, eu não posso gastar muito recurso no terreno, senão depois não sobra recurso para obra. Para o projeto, né? Pro projeto. É. Não, conta comigo. Eu vou então tentar com o Ricardo, com o proprietário, para a gente conseguir esse meio tempo. Quem sabe a gente não resolve isso agora, então? Vou ligar para ele, então. Liga para ele aí, vai. Oferece. Parece aquele meio termo que você sugeriu aí. Vamos... Se eu conseguir esse meio termo, tá fechado. Vai, fecha, pode fechar. Então vamos lá. Vamos ver se eu consigo lá com o Ricardo. Se eu não fechar, minha mulher me mata. Eu imagino. Oi, Ricardo. É Naná da Fortes Guimarães, tudo bem? A escolha do terreno é muito importante, porque chama imóvel porque não sai do lugar. Então, não foi fácil achar o terreno e que agradasse eles. Eles são muito exigentes e escolheram um bom terreno. Eu acho que até o melhor que tinha a opção no momento. Eu nem acredito que eu encontrei o terreno que a gente conseguiu fechar esse negócio. Porque foi um desafio muito grande para mim, porque envolveu a avó, o André, as expectativas da Lelinha e do Guilherme. Eu me envolvi bastante com a procura deles. Eu achei que eu não fosse conseguir nesse lugar específico que está super difícil. Mas agora que deu certo, é muito gratificante, eu estou muito feliz. Adivinha? E aí, deu certo? Deu certo. Ai, que bom, ainda bem, meu querido, parabéns. Difícil, hein? Foi, né? Nossa. Nossa, mas se não é uma empresa competente, uma imobiliária competente, não tinha conseguido fazer isso, não. Ai, que coisa boa. Vou ligar para Naná. Agora é só estourar nosso champanhe. Pode agradecer ela, porque o trabalho dela foi sério. Que bom, que coisa boa. E também a gente não podia fazer um negócio mal feito. Não podia pagar mais do que devia, né? E agora, como é que é? Qual é o próximo trâmite? Então agora eu tenho que ir lá na Fortes Guimarães assinar o contrato lá com a Naná e o João Paulo. E em seguida já vou no Paulo, na avó, já para assinar o contrato também. Que bom, parabéns. Parabéns para nós e para Naná também. Maybe you can start again, but this time you can start by saying goodbye.
Nada. Agora eu vou ficar rebelde. Vamos, André. Ó, você tá vendo? Tô, ó. Dá pra limpar e não acordar ninguém, né? O marido vai adorar. Ele gosta com de certeza. Dormir até tarde. Ali. Mentira. É nada. Vai, pode continuar daqui? Pode. Desculpa, eu ia falar loja da Cleide. Mano, estamos na loja da Cleide.